mais um vídeo da nossa Semana das Flores e devo dizer que esta é a minha flor que comumente ela fica ali brigando entre o primeiro lugar, mas vou colocá-la como segundo, mas ela tá sempre ali brigando pelo primeiro junto com a lavanda, porque é uma das minhas flores favoritas da vida. Aliás, essa semana perfumada é sobre as minhas flores favoritas, mas a íris é uma das flores que eu mais gosto. Por variados motivos. Um deles é pelo sentido místico que essa flor tem e por ela estar muito ligada a duas culturas que eu admiro e gosto bastante, que é a cultura grega e a cultura egípcia. A íris na cultura egípcia ela está diretamente ligada ao deus Horus, né, ao olho de Horus. E a simbologia que Horus tem nas pirâmides. E na cultura grega ela tem toda uma história com os deuses, por ela ter uma ligação bem direta com o arco-íris, por exemplo, com a deusa do arco-íris, que servia de mensageira dos deuses do Olimpos. E há toda uma história que diz que quando essa deusa vinha até a Terra e ela ia passeando, cada vez que ela pisava, as pegadas dela eram formadas por pétalas da flor de íris. E o que é uma simbologia muito interessante. A íris também tem um sentido ligado no hinduísmo ao terceiro olho. E geralmente dizem que quando você ativa o seu terceiro olho, você está mais intuitivo e mais perceptivo. Então, muitas pessoas acreditam que ao sentir, ao meditar, utilizando o cheiro de íris, né, óleos essenciais que remetam ao cheiro de íris, elas estão despertando esse terceiro olho para estarem mais receptivas aos estímulos que muitas vezes ignoramos. Então, vamos começar a nossa seleção de perfumes com íris? O primeiro que eu quero mostrar para vocês é nada mais, nada menos do que Lily Essence de Boticário. Olha, melhor, Lily Essence não, o Lily, né? Porque depois que ele passou por reformulação, trocou de embalagem, ele virou só Lily. Mas o Lily tem a Iris, e a Iris aqui ela chega para atribuir ainda mais prestígio e refinamento a este perfume, que é tido como um dos premiums da o Boticário. Aqui você sente um perfume que é sobre lírio, o lírio aqui é muito permanente e presente. Mas você consegue sentir de fundo e de maneira bem sutil a presença também, sim, da íris, dando mais refinamento e elegância para esse perfume. Assim como também a gente vê em Donna, do Valentino. Esse perfume ele fala muito sobre riqueza, né? Sobre a riqueza material, sobre a mulher ser dona de si, sobre a riqueza também de você saber quem é você, se respeitar, respeitar as suas vontades e exercer a sua presença. É um perfume muito marcante e muito refinado, e eu acho que ter íris aqui combina bem com a Maison Valentino e com toda a sua história. Mas aqui ela vem brilhante, ela vem refinada, ela vem dando todo o toque de elegância e sofisticação que só de olhar para esse perfume você já sente. Assim como também a gente sente, e aqui tem todo, faz todo sentido esse perfume ter íris, porque afinal de contas, a íris, ou melhor, a flor de lis que está ligada à cultura, né, e à história da íris, serviu como símbolo da monarquia francesa durante o século XVIII. Então faz todo sentido este perfume ter íris, que é nada mais nada menos do que o Marina de Bourbon Diamond, né, Marina Royal Diamond. Esse perfume, ele tem íris e ele é um perfume que lembra bastante o La Vie est Belle. Mas você sente um atocadinho ali de fundo, um pezinho um pouco mais intenso e a mais do que o próprio Lavi. E ele, né, tem íris e faz, sinto para mim, todo sentido. Afinal, né, o símbolo da monarquia, flor de lis. Perfume maravilhoso, gosto muito do Marina de Bourbon Diamond. Acho que é um perfume que, para quem gosta do Lavie, mas quer um substituto com um preço mais em conta, ele compensa muito. Mas ele, por si só, se você não conhece o Lavie, você conhece ele, você acaba gostando, porque é um perfume que tem um quê um pouco mais quente, sensual e bem imponente. Gosto bastante. Outro perfume com íris que eu adoro, e esse eu acho que é o rito de passagem para todo mundo conhecer a flor de íris e se apaixonar, e foi o perfume que para mim assim abriu todos os meus sentidos para esta flor, que é nada mais nada menos do que o Prada Infusion de íris.
A Prada usou muito quando lança a linha Infusion de íris. E o mais legal é que cada perfume traz, né? Esse daqui é o tradicional, é só íris pura, mas ele faz uma variação disso. Ele traz a íris com amêndoas, ele traz a íris com cedro, ele traz a íris com a flor de laranjeira, né? E é um perfume que você sente aqui toda a elegância e o refinamento da íris. É um perfume que abriu os meus sentidos, despertou. Não é, de fato, um perfume que de primeira você goste. A sua versão anterior, essa é a versão pós-reformulação de 2016. Mas a versão Eau de Parfum anterior era muito mais intensa, muito mais pesada, acabava incomodando as pessoas e, consequentemente, fazendo dele um perfume menos ainda acessível. Afinal, quanto mais puro e mais absoluto for a íris, mais caro vai ser esse perfume e o seu custo final de produção, porque eles de verdade é uma flor cara, muito cara de se ter. Um perfume com íris que eu acho que vocês nem imaginavam que ele estava lá, mas ele chama atenção para o quanto funciona bem o combo lavanda e íris, é o Lavanda e Algodão da Mahogany. Eu adoro esse perfume, eu acho que uma das criações originais da Mahogany mais bem feitas e mais curiosas de todos os tempos, porque aqui você tem uma lavanda que é bem diferente do que você está acostumado, é um cheiro muito gostoso de sentir, de viver, mas não é uma lavanda fresca e assim, coringa. Ela não funciona muito bem em dias mais abafados e quentes. Pode desandar ou abafar. Para mim é um perfume que ele é uma lavanda mais invernal e noturna. É uma lavanda que combina muito bem para você usar à noite. Então é um cheiro muito agradável e único. E aqui eu acho que a íris ela chega para deixar esse perfume ainda mais delicado. É um perfume que é uma lavanda que ao mesmo tempo que ela tem um peso, ela é delicada, ela é fofa, ela é uma sensação assim de abraço muito gostoso e o atalcado dela é divino, é divino. Vocês também podem experimentar o combo lavanda e íris em nada mais nada menos do que Blue Jeans da Versace, perfume maravilhoso. Eu acho que combina muito bem dizer que o misto aqui de lavanda, baunilha, ervas e madeira deixa esse perfume incrível. Um perfume que, quando eu sinto o cheiro dele, eu me sinto instigada. Acho ele extremamente compartilhável. É um daqueles coringas da vida. Se você gosta de lavanda, vale muito a pena conhecer. E sim, ele é extremamente refinado. E acho que combina bem com todo mundo mesmo. Assim como também acontece com o Burberry Brit Hidden, que se vocês não sabiam, ele tem sim íris. Mas na verdade, pura íris está no seu coração, nas notas de coração, e isso demandar um pouco mais de peso e menos volatilidade, o que ele tem é a raiz de orquíris, que também é íris. Se você não sabia, fique sabendo. Então você pode encontrar, e comumente quando a gente encontra íris nas notas de coração, são aquelas que ficam no corpo e demoram mais tempo, ela vem como raiz de orris, tá? E o último perfume com íris que eu tenho pra mostrar pra vocês aqui neste vídeo é nada mais nada menos do que Íris Luminoso de Victoire et Luquino. Aqui você tem uma íris que se acomoda bem ao clima do Brasil. É uma íris que você sente sim a raiz dela ali verde, jovem, mas ao mesmo tempo bem fresca, bem aberta e leve. Não é atalcado, ela é mais verde mesmo e jovem. E eu diria que na pele ela realmente traz essa sensação luminosa e efervescente. Ela combina bem com os dias de calor, ela traz aquele cheiro floral delicado e bem equilibrado, mas sem ser demais, sem pesar, sem desandar. Então, se você tá aí querendo começar a gostar de íris, mas até então todo o contato que você teve com perfumes com essa nota não foi lá muito bom, experimente o Victoire Luquino. Pode ser que aqui seja a introdução, né, que você precisava para esta flor. Vale dizer também, já que eu falei em esta flor, que tem o nosso Esta Flor Iris. Não trouxe ele aqui porque é um perfume que está descontinuado e não queria matar vocês de vontade, mas também é um maravilhoso com íris que eu gosto muito, acho interessante. Mas ainda entre ele e o do Victoire Luquino, eu ainda prefiro o Íris Luminoso. E agora eu quero saber de você, quais perfumes você conhece com íris ou raiz de orris? Comenta aqui que eu quero saber, tá bom? E nos vemos em breve em mais um vídeo. Fiquem com Deus, beijos e tchau!